Fala galera, tudo beleza? Estou aqui de volta em Shadow of the Tomb Raider para postar aí a quarta parte, né, da série que estamos fazendo aí. E já vou adiantar que eu não vou mais comentar, tá, a série aí do Shadow of the Tomb Raider, porque eu reparei as primeiras partes que eu postei, mesmo eu comentando aí, fazendo, né, os negócios tudinho aí, colocando áudio, editando, cortando os loads. As views tá muito baixo mesmo, mas tá muito baixo, tipo 5 views, 2 views. Então pra mim não compensa ficar comentando, porque eu tenho que arrumar o microfone, colocar no pedestal, sincronizar áudio, cortar onde tem os barulhos, que às vezes tem um barulho, interrupção, cortar os loads. Então às vezes não dá um trabalhão e não é recompensador quando você chega lá e vê os views. Então o que eu vou fazer é só vir no começo de todos os vídeos, dar um recadinho inicial e deixar a gameplay rolar. Quando terminar o jogo, eu venho aqui e faço um vídeo dando a minha opinião, né, sobre o jogo, igual eu tô fazendo com os jogos aí que eu já zerei. Tem muito jogo pra fazer ainda, na minha opinião. Alguns eu tenho que rejogar, certo? Mas vai ser assim de agora em diante, vai ser assim as séries que eu vou fazer no canal, já que não tá dando view nenhuma, né? Não tem como disputar com canais grandes aí, né, que pegam jogos no lançamento e tudo mais. Não tô reclamando não, tá? Vai ser assim agora. E os vídeos que eu for me dedicar mais aí, os top 10, os vídeos de opiniões aí, eu vou ter que comentar, não tem jeito, né? Pra dar opinião tem que comentar. Mas as séries mesmo vai ser de assim, a partir de agora. Talvez um jogo ou outro aí, talvez um lançamento, se eu pegar no lançamento mesmo, eu faço uma série comentada, mas jogos antigos aí, o que já passou algum tempo aí de lançamento, eu vou só jogar e postar aqui pra vocês. Eu venho dar um recado mesmo no começo e é isso. Bom, então é isso, eu vou ficando por aqui, espero que tenham gostado aí, entendam o meu lado aí, tá, que o bagulho é complicado mesmo. Se inscreve no canal aí pra dar uma força, tá, não custa nada. Também se quiser, se gostar, não quero obrigar ninguém a se inscrever ou curtir ou sei lá, qualquer outro tipo de coisa, tá. Eu vou ficando por aqui, até a próxima aí, fui. Caramba, não faça isso. Desculpa, mais alguém sobreviveu? Tudo cheio, não posso carregar mais nada.
Acampamento, aqui é a equipe Omicron. Caímos numa emboscada. Acampamento, responda! Alguma coisa? Silêncio, preciso ouvir. Anda, vamos. Ainda não consigo... Deus do céu! Elas estão aqui! Cadê você? Do que eles estão com tanto medo? Merda! Perdi meu rádio no acidente. Foi isso. Cadê os reforços? Os reforços estão a caminho. Então mandem eles se apressarem, merda! Pra trás! Eu tô avisando! Fique longe de mim, caralho! Ah! Ah! Calma, se acalma. Pode nos contar o que aconteceu? Tudo que eu vi foram garras, presas. Eles nos atacaram, só gritando, ossos. Acabou, você tá salvo. Esse não é o nosso lugar. Tudo certo, tá tudo bem. Ainda consigo ver elas. Acabou, você tá salvo. Ainda consigo ver elas. A gente... Só precisamos esperar até os reforços chegarem. Não tem espaço suficiente para isso. Criaturas da floresta. Só acredito vendo. Elas não podem ser reais. Não tenho espaço suficiente para isso. Não posso deixá-las me levar como os outros. Jesus Cristo. Certo. Estou com você. Merda!
Melhor investigar. Contato! Avisei ela de novo! Tem que ter um jeito de sair daqui. Talvez na direção da qual eles vieram. Impossível. Não posso levar mais nada. Meu Deus, cadáveres por toda parte. As criaturas os mataram. Mas por quê? Jonah, Abby. Ei, Nora. Eu vi uma coisa. A Trindade está sendo caçada por alguma criatura. O quê? Sibilava e se movia muito rápido. Lara, tá parecendo a lenda do Pistaco. Tá brincando com a gente? Não, eu sei o que vi. Você tá segura? É, eu já tô voltando. Não tenho espaço suficiente para isso. Thank you.
Não consigo decifrar o significado. Não consigo decifrar o dialeto. Deve estar faltando algo. ¿Tiene algo que quiera comerciar? Hola. Creo que puedo ayudarle. Excelente lección. Disfrútelo. Es un buen trato para ambos. Excelente lección. Disfrútelo. Excelente lección. Es un buen trato para ambos. Siempre listo para los negocios. Jonah? Estamos aqui embaixo. Já esteve lá embaixo? Estávamos te esperando. O que acha que vamos encontrar? O mural mostrava uma série de provações. Acho que sei outro jeito de atravessar. Certo, eu vou na frente. Te vejo do outro lado. Thank you.
Eu tô em algum tipo de caverna. Há sinais de que pessoas estiveram aqui. Jonah? Jonah? Se conseguir me ouvir, acho que ainda tô no caminho, na aprovação da aranha. Vou chegar lá em cima. Jonah, tô na próxima aprovação. A águia. Acho que tem algo a ver com o vento. Ainda tô seguindo pro oeste. Tô descendo. Tem o rio subterrâneo. O que tem no final dessas provações? A cidade oculta, mas o que mais? Espero que o Jonah esteja bem.
vida de pé após séculos de terremotos e tempestades. Poderia ser uma escada se estivesse virada. Preciso posicionar os estandartes. Isso parece promissor. Magnífico. Eu preciso subir.
segurança. Ok, virar a outra escada assim como a primeira. Mais velas. Essa foi por pouco. Deve ter um jeito de abrir a porta. Deve ter uma maçaneta aqui em algum lugar. Isso pode funcionar. A alavanca é velha demais para segurar a porta. Ai, droga, não vai funcionar. Agora conectar isso ao mastro central. Preciso posicionar os segundos estandartes.
tensão demais na guindaste. Preciso manter a porta aberta de outra forma. Isso vai segurar. Outro jeito de subir. Talvez eu possa escalar os mecanismos. Um pouco. Consegui descer até a câmara daqui. Huracan, cara a cara em um templo construído à sua honra. Um pouco.
que continuar subindo. Huracan, cara a cara em um templo construído à sua honra. Passei da aprovação da águia. Devo estar chegando na cidade oculta. A vista daqui é incrível. A cidade oculta deve estar perto. Lara, consegui passar. Tô entrando numa caverna. Jonah? Droga. Tudo cheio. Não posso carregar mais nada.